Aham. Você ainda estreita que tem que dar duas vezes e ela foi, né? Faz mal. Olha lá, mas tem um navio grande, cara. Não, eu não vou botar aqui na água. Olha lá o navio, ó. Eu quero que tu olhe lá, ó. Lá, ó. Tá vendo? Uhum. Agora tem um outro navio. Olha lá o navio grande, ó. É. Ei, bateu esse avião. Avião? Deixa aí que a gente vai pra lá. Da hora.